Just like the street lights lit this time, like a fire. Um brinde. Saúde, gente. Saúde, gente. Welcome back to the Million Mile Club. Are you ready for this adventure? Olá, gente, nós somos o Million Mile Club. Em 2014, escolhemos o nome Million Mile Club para realizar o sonho de seguir os passos do meu pai, que foi agente de viagem por 30 anos. Nossa visão é viajar pelo mundo afora, 1 milhão de milhas de uma milha por vez. Ayrton Machado de Araújo, meu pai, foi sócio fundador da Cardeal Tour, a maior agência de viagem de Goiânia na sua época. Poder viajar por vários países do mundo é a nossa meta e vamos documentar cada passo. Em 2017 começamos o canal Reproduzir Vídeos. Siga o nosso canal e acompanhe os vídeos já criados. Falamos sobre viagens, tecnologia, cultura, além de entrevistar ícones de nossa sociedade. Durante a pandemia ficamos sem produzir. Com todo o investimento que fizemos, não podíamos mais viajar. Próximos meses estaremos viajando e capturando novas imagens para criar mais vídeos e matérias. Agora com a sua opinião, comentários e curtidos, voltaremos a todo vapor. Obrigado por estar aqui e um grande abraço. Chegamos. São o quê? 7 horas da manhã? 9 horas.